elevador, que também é um meio de transporte, gente. Elevador também é considerado meio de transporte? Como assim? Só podia ser loira. Até eu sei que é... O americano, ele escreve os homens, desenvolveu o primeiro elevador de passageiro. Porém, o grande problema dos antigos elevadores era a densidão. Para alguém chegar ao oitavo andar de um prédio, por exemplo, era necessário em média 2 minutos. Hoje em dia, são muito mais caros. Para mim, meios de transporte eram apenas aqueles rodoviários, aéreos, ferroviários, fluviais, blá, blá, blá. Blá, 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 nada, só. O transporte terrestre é o movimento de pessoas e mercadorias por terra. Daí sua importância. Inclui o transporte rodoviário por estrada e o transporte ferroviário em via ferrária, só. O transporte aéreo é o movimento pelo universo. Alexandre, é mercadoria. É pelo ar, tanto aviões ou helicópteros. O transporte aéreo é usado preferencialmente para movimentar passageiros. Ou mercadoria do tempo são real. Entendi. Sim, eu sei. Transporte marítimo é um movimento de pessoas, mercadorias, pelo mar e navios. O transporte marítimo